Pessoal, mais um vídeo para vocês aí hoje. Hoje eu vou estar trabalhando aqui com 180, tá? A gente está tampando essa vala aí para dar uma caída aqui na área de escape do aeroporto, ó. Aí vocês vão estar comigo aí no interior da cabine do 180 fazendo esse serviço. Ok, pessoal? Então estamos fazendo a área de escape aí, nivelando ela, ó. Ela tem uma caída aí de 3 graus, né? 3%, aliás. E vamos estar acertando toda ela aí, ó. Olha aí para vocês verem. Bom, pessoal, hoje, como o Carlos não pôde vir, acho que ele tinha que fazer alguma coisa, aí eu tô trabalhando no lugar dele aqui no 180, né? E a gente vai empurrar todos esses montes aí pra ir tampando esse buraco aí, como eu disse no início aí, ok? Aí depois eu dou uma parada aí, dou uma explicada pra vocês aqui, mas tem vídeo aí, o Carlos já explicando todos os botões aí, né? O que fazer, o que não fazer. Mas eu dou uma explicada meio pro pessoal entender aí, tá ok, pessoal? E com relação aos botões também aqui, tá? Do joystick. Mas é isso aí, pessoal, vamos lá, né? Vamos fazendo esse serviço aí pra gente ir adiantando, que os caminhões já estão colocando bastante terra ali já, né? Aí hoje eu vou estar fazendo o vídeo aí mais só por dentro, tá, pessoal? Vamos lá. Esperar o caminhão passar aqui. Aí esse material aqui, pessoal, a gente vai ter que ir tampando esses buracos aí, ó. Essas valas aí, né? E sair lá naquele alambrado lá na frente, num grau só. Olha, o 180 ele não... Ali tinha acho que 2 ou 3 caminhões ali, ele empurrou de uma vez só quase, ó. Pessoal, vocês podem estar escutando um barulho, né? O 180 aí um pouco a mais de ventilador. É que a cada 30 minutos de trabalho ele faz a inversão do ventilador, tá? Por 20 segundos ele inverte ele para limpar todo o radiador a cada 30 minutos de trabalho. Olha aí pra vocês aí. E eu, pessoal, eu tinha, salvo engano aí, deixa eu ver, na época de faculdade, isso, 2010, desde 2000 e praticamente 2006 que eu não pegava mais um trator de esteira, né? Aí agora que vim pegar agora,
fazer esse servicinho aqui. Mas fazia bastante tempo que eu não pegava no trator. Não pegava assim, não trabalhava, né? Porque os operadores de esteira é o Carlos. Tinha um outro aí, mas faleceu. Aí foi só o Carlos aí de operador de esteira. Esperar o caminhão passar aqui. Eu vou quebrar primeiro aqui, pessoal. Depois eu dou uma mostrada nos comandos para vocês. Depois que eu adiantar um pouco o serviço aqui.
vocês verem aqui. É o trator empurrando aqui, as escavadeiras carregando lá, do outro lado cavando, dando rebaixo, né? Removendo o material. E o material que é removido lá é tudo posto desse lado aqui, pessoal. Olha aí. Então, todo o material que as PC estão removendo lá, que as escavadeiras tiram, ele vem pra cá. Olha aí, dois caminhões ele empurrando aqui, dois montes aqui um em cima do outro. Vai embora. Falta bastante monte aqui, pessoal. Terminando aqui, eu volto pra trás ali, começando tudo de novo. Depois que tampar essa vala aí, a gente vai pegar e passar a topografia aí e ver onde tem que tirar mais, né, ou colocar mais material. Mas isso é depois de tudo, né, pessoal? E aqui que eu tenho que ir colocando por camada aqui para ir socando esse local aqui. Eu já vou dando uma rebaixada aqui pra ir levando as camadas.
vocês verem. Já vou rebaixando aqui, levando a camada pronta aqui já. Olha aí, pessoal. Então tem bastante servicinho aqui ainda pra fazer. Então esse é o serviço do dia aí pra gente aí. Minha máquina tá guardada no barracão lá.